os primeiros moradores brancos da foz do rio Itajaí-Açu eram da família Arzão. Eram moradores de uma fazenda que se situava na foz do rio Itajaí Mirim, no lado oposto, portanto, no município hoje de Navegante. É que naquela região ali, onde ele se instalou, era o porto natural. Quando ele está chegando aqui nessa região do sul, e ele chega aqui em Itajaí, na verdade, com o intuito de conhecer e, digamos, tomar posse de uma sesmaria, o que você tem aqui são sesmarias muito fracassadas, na lógica das sesmarias do Nordeste. Um dos objetivos dos vicentistas, que eram bandeirantes que vinham em direção ao sul, era a captura do índio. Outro, a tentativa de descobrir metais preciosos. Basicamente, eles eram formados por portugueses que haviam imigrado para o Brasil já no século XVI, XVII, né? Já miscigenados, então já muitos deles mestiços. Antes dos açorianos vieram os paulistas, os vicentistas, todos aí já foram criando. Quando os açorianos chegaram, em 1750, tinha vários núcleos, né? São Francisco, em Santa Catarina, pelo menos, São Francisco, da Ilha Santa Catarina e Laguna, pelo menos. Inclusive, as questões territoriais em Santa Catarina, elas vão se estender até o Contestado, porque exatamente o Oeste Catarinense pertencia à província de São Paulo, né? Até o período pós a independência, que daí ele passa a comarca de Curitiba, né? Quando a gente pega a obra do Cabral, né, do Oswaldo Cabral, ou de outros historiadores que se debruçam sobre o desterro no século XVIII, as descrições são de um lugar que não tem médicos, que não tem padres, quer dizer, é um lugar que falta toda essa presença portuguesa, pensando isso aqui como uma colônia portuguesa, parte da colônia portuguesa. A vinda dos açorianos para o estado de Santa Catarina, o sul do Brasil, foi uma grande estratégia da coroa portuguesa. Uma disputa de terra entre Portugal e Espanha, um conflito aqui na região sul, obrigou, depois de uma assinatura de um tratado, Tratado de Utrecht e Possidetes, a trazer gente para cá. Dom José I e o seu primeiro-ministro, Marquês de Pombal, tinham bem claramente o momento desses limites que eles precisariam definir em relação às ocupações, em relação à expansão, né, mesmo, né? É uma estratégia geopolítica do Estado português de marcar o território aqui, findar essa ocupação e cuidar da defesa do litoral catarinense. Por isso que as fortalezas de Nossa Senhora do Desterro, hoje Florianópolis, foram construídas. Os açorianos não vieram só para a Ilha de Santa Catarina para esse tipo de trabalho. Que tipo de trabalho? Defesa. A Ilha de Santa Catarina, aí um posto avançado é do Rio Grande, São Pedro do Rio Grande, mais outro no Mato Grosso e no Maranhão. É uma expansão portuguesa para cima de um território espanhol, e o século XVIII é basicamente o século em que se definem essas situações. A imigração açoriana para Santa Catarina, ela tinha esse objetivo dentro da política colonial portuguesa, que era preencher os espaços abertos deixados pela primeira imigração, que foi a vicentista. Os açorianos, eles emigram muito, porque moram em ilhas, ilhas também com bastante pobreza, com crises bastante grandes. Nesse momento estava havendo uma grande crise de cercamento de terras, aquilo que, se a gente estudou um pouquinho, a passagem da Idade Média para a Idade Moderna, que os pobres começam a ser expulsos das terras, as terras começam a ser cercadas, eles começam a perder uma série de coisas. Então, há crises sucessivas de alimentação, de produção de alimentos. O rei baixa um edital prometendo uma série de coisas para os que viessem para o Brasil. Os açorianos que vieram, foram assentados aqui, eram essencialmente agricultores. Tá? Eles vieram mais do arquipélago central, onde se fazia basicamente o cultivo à terra, tá? Para isso que eles vieram para cá. E que essa população produzisse mantimento para as tropas.
e para abastecer os navios. Nessas encostas rochosas, com esse clima que nós temos aqui, eles não conseguiram plantar. Então, eles tiveram que comer, entre aspas, na marra, a farinha de mandioca. Agora, como esses grupos de colonizadores, eu cito aí os açorianos, os portugueses, né? Os italianos, os alemães, os poloneses, os negros, né? Construíram a sua história comendo farinha de mandioca, né? Eles têm uma relação muito forte. O preparo da farinha, a maneira de fazer o biju, elas estão todas vinculadas a um aprendizado com as populações nativas. Nos Açores não se planta mandioca, não se come farinha, não se tem pirão, não se tem biju, tá? Então a gente pode perceber que a cultura ela é algo dinâmico, né? E ao tempo todo ela vai se ressignificando. Porque ela dá a configuração de uma coisa nova. A embarcação açoriana é uma embarcação que você faz uma canoa, a canoa dita típica açoriana, que você faz um tronco de árvore. Quer dizer, isso é uma técnica nativa, né, dos indígenas. Então, o contato do açoriano com o indígena vai fazer com que eles ressignifiquem essa ideia, aprendam a pescar aqui. Eles não eram só pescadores, como muitas vezes a história também coloca. São ilhas vulcânicas no meio do oceano. Então, se a gente imaginar isso, a gente já vê a diferença. Ter acesso ao mar lá é complicado. Os barcos que vinham eram barcos de outras empresas que chegavam lá. Eles saíam para pescar nesses barcos. Eles tinham muita relação com os Estados Unidos. Né? E ainda tem até hoje em dia. Se tu olhares, por exemplo, a cestaria que é atribuída hoje aos açorianos, é uma cestaria indígena. Todo mundo fala... Quando lembra dos Açores, lembra da renda de bilro. Lá não existe mais a renda de bilro, sabe? Então a gente procurou em alguns lugares e não encontrou renda de bilro. E umas tiazinhas falaram, na ilha tal pode ser que tenha alguém ainda que faça, mas não existe mais isso aqui dos Açores, sabe? Então essa mutação da cultura lá e o que a gente conseguiu preservar aqui tem uma grande disparidade, assim. Boi de mamão lá nos Açores não existe e o pessoal nem sabe o que se trata. Boi de mamão, se tu falar lá. As brincadeiras de boi existem lá, que são as touradas, né? O touro na corda, que eles chamam. A farra do boi, ela vem com os açorianos, dentro da tauromaquia portuguesa. O pessoal quer defender que isso é a cultura açoriana aqui, mas faz totalmente diferente do que é feito lá, por exemplo. Lá, o boi fica... Tem uma corda que delimita os locais por onde o boi pode ir. Então existe todo um cuidado com veterinários, com polícia no local. Então... Era um esporte, era uma brincadeira, era um jogo até nobre. Eu afirmo com certeza que a maior herança cultural que a gente tem hoje no litoral de Santa Catarina é o culto ao Espírito Santo. Nós chamamos aqui de festa do divino. Lá nos Açores chamamos de culto ao Espírito Santo. A gente presenciou aqui em Florianópolis o Senhor dos Passos. A gente achou muito parecido com o que eles fazem lá no Senhor de Santo Cristo, na Ilha de São Miguel. E também tem os tapetes, aquelas coisas que se faz aqui em Corpus Christi e tudo mais, e lá se faz também nessa festa. A festa do Ribeirão da Ilha, da Penha, da Barra da Lagoa, Florianópolis, são muito parecidas, idênticas, a que acontece nos Açores. O povo brasileiro e o povo português, digamos assim, que tem essa semelhança muito grande, sabe? Então não dá pra se dizer que somente Santa Catarina e os Açores que tem essa característica. Obviamente que isso se espalhou pelo Brasil inteiro. E... Há quem discuta se é correto falar em luso açoriano, né? Porque essa diferença... Quem faz somos nós, catarinenses, porque o açoriano é português. Né? Chegavam numa determinada região, você levava lá seis famílias. Alguns anos depois, parte delas tinha ido para um local vizinho, tinha ido para o interior, tinham que buscar formas de sobrevivência. Então, não houve uma colonização açoriana propriamente dita para Itajaí. Não é isso. Os que chegam aqui são já é o desdobramento, né, desse grupo que vai a Florianópolis. Eles chegam aqui depois, então já existe aí também uma ressignificação da cultura, tem uma série de elementos que já sofrem uma alteração aí no processo. Né? Ou daqui da Ilha do Desterro,
de São Miguel, de Laguna, de São Francisco. Então, muita gente veio dessas regiões para Itajaí. Então, não vieram diretamente dos Açores para Itajaí. Era uma população de origem portuguesa, litorânea. E alguns é que foram, então, para o interior de Itajaí, no caso, né, para a Bahia, Itaipava, e se estabeleceram portugueses, descendentes de açorianos, né, talvez a terceira, a quarta geração. Já. Mas não dizer que teve com Blumenau uma colonização específica, que a cidade nasce a partir daí, isso não é verdadeiro. Né? Eles aportaram realmente em Florianópolis, há lá uma vila específica de açorianos e outros lugares até. Mas em Itajaí isso não ocorreu. Porque o açoriano nunca foi chamado de colono, né? Ele nunca foi chamado de colono, né? Não. Colona, a palavra colonos é depois já com os alemães, que são as colônias alemães. Porque Itajaí é a porta de entrada do vale. A gente tem que ter isso claro. Quando Itajaí vira município, é também a coincidência de que o fluxo migratório está aumentando. 1860 ainda são alemães que estão chegando. 1875 em diante começam a chegar os italianos, as famílias austríacas, as famílias do Tirol. Então Itajaí recebe essa população aqui e naquele período que alguns historiadores chamam de Belle Époque, que é 1870 para frente, Itajaí vive uma certa dinamização por conta das colônias. Então é um lugar intermédio, porque as embarcações entram e saem, os barracões de imigrantes são construídos aqui também. A partir do momento que chegam os colonizadores alemães, né, em Itajaí, famílias de origem germânica de maneira geral, né? Então, Konder, Asseburg, Malburg, né? Miller, óbvio que passou a haver um embate com o grupo anterior, principalmente representado pelos Pereira Liberato, que já estavam estabelecidos comercialmente aqui em Itajaí. O alemão tinha um diferencial de religião, uma animosidade grande, do ponto de vista da instrução, também do ponto de vista do desenvolvimento industrial maior. E era claro que isso fez com que o alemão visse o elemento luso, açoriano, brasileiro, como alguém sem muita competência, sem muita desenvoltura. E isso realmente gerou conflitos. Esse conflito, né, comercial e político com o grupo anterior que já existia aqui, de origem luso-açoriana, ele se configura politicamente na Revolução Federalista. Né? Você vai ter dois grupos bem fortemente delimitados assim. Eu costumo mostrar, quando trabalho teoria da cultura, de que criar uma identidade, criar uma imagem, é uma invenção. A gente trabalha com invenções e tradições. Para que essa invenção seja possível, é uma maquinaria. Há uma maquinaria da invenção da tradição. Ela não pode ser inventada assim totalmente, sem um vínculo com o passado. Em 1960, quando se comemorou o primeiro centenário do município de Itajaí, se fez uma exposição, se resgataram algumas peças e documentos, mas aquilo não teve consequência. Depois, em 75, se deu início a um trabalho de constituição da Fundação Genésio Miranda Lins, com o objetivo de se constituir um museu histórico, e eu participei. À frente estava um cidadão itajaiense emérito, João Amaral Pereira, que então me convidou para estar junto com ele. Como eu tinha, como professor, gosto por escrever, por pesquisar, ele me tomou como colaborador e eu me empenhei nessa pesquisa. Busquei, então, juntar um conhecimento sobre as origens de Itajaí, uma elite germanizada que, né, se
aburguesou e tomou o poder. Eles não tinham nenhuma identidade com essa herança luso-açoriana, não é? E consequentemente não valorizavam. E aí comecei a buscar então em fontes populares, não é, um pouco daquela tradição, e vi que existia. Com isso fui trazendo para o conhecimento da população um pouco daquilo que eu não inventei, eu resgatei. E aí comecei a receber algumas críticas, assim, ó, que eu estava a querer dizer, né, a inventar coisas que não existiam em Itajaí, ou que Itajaí não era aquilo. Depois eu fiquei sabendo que tinha na igreja, antiga igreja matriz, uma coroa de prata lavrada, uma salva e um cetro do Divino Espírito Santo, que estava lá e depois tinha sido recolhido para a casa paroquial. Depois chegou a Itajaí o padre Davi, e o padre Davi ficou sabendo, né? A coroa do divino, o certo e tal, e conversou comigo. Não, Edson, pô, bom, vamos criar a festa e tal. Eu disse, olha, padre, eu nunca soube que existisse Itajaí a festa do Divino Espírito Santo. Olha, pessoas antigas que eu entrevistei de 80 e poucos anos, nunca disseram que houve festa. Não, mas nós vamos criar. E ele criou dentro da tradição dele, como ele entendeu, e a coisa está aí, né? Eu penso que o meu objetivo como professor e estudioso foi exatamente retomar uma questão que estava imersa na cultura do povo. Eu só trouxe, tá? E vários historiadores, especialistas, intelectuais do desterro e de vários pontos do Brasil estiveram aqui discutindo isso, tá? Ali começou a se falar da imigração açoriana para cá. Quem dá o tom de toda essa interpretação foi o Oswaldo Cabral. O paper que ele apresenta no Congresso de História, e aí vai ser publicado na Revista Catarinense de História. Ele é o primeiro intelectual a pensar, afinal de contas, por que o litoral catarinense é desse jeito? Veja, né? O sul do Brasil era um lugar que até a década de 30, 40, não era visto como lugar de portugueses, né? Então faltava, dentro das teorias até de Freire, o elemento lusitano aqui em Santa Catarina, né, no sul do Brasil. Getúlio Vargas e todo seu staff intelectual, nacionalista, eles queriam criar uma raça brasileira, um povo brasileiro, que tinha que ser luso. E isso não foi fácil. Que na época era uma mácula, era uma coisa que não devia ser mostrada, não devia ser dita, né, essa coisa da presença do alemão em Santa Catarina, né? Bem, nesse sentido, o que o Cabral faz é dar uma resposta na historiografia de que Santa Catarina era um estado mais brasileiro do que alemão. E então houve uma grande campanha contra os alemães. Até uma fonte interessante em Itajaí é o Juventino Linhares, né, o que a memória guardou. Né, ele sempre cita assim, o fulano de tal, português, não faz a menção o açoriano, né? Então não se tinha muito essa preocupação, né, até a segunda metade do século XX, em indicar se ele era açoriano ou não. Se tratava meramente como português. Ah, ele é português. Pode até ter vindo do Açores, mas não era uma preocupação, né? Na cidade a gente sabia o que era boi de mamão, sabia algumas coisas vinculadas ao comer peixe, ao ser papa-siri. Essa dimensão, ela sempre estava aí. Ela estava presente. Mas isso não era nomeado como açoriano. Os Açores pertencem a Portugal, tá? Eles têm um governo autônomo, tá? Legislação, impostos, tudo, mas estão ligados na questão de soberania nacional a Portugal, tá? A região autônoma dos Açores foi criada só nos anos 80, 1984, se não me engano, tá? Então, eles eram portugueses, tá? Depois disso,
eles começaram a se chamar açoriano. Então há um momento, na década final da década de 80, começo da década de 90, que há um... Isso não é só em relação à Ilha de Santa Catarina, né, ao litoral de Santa Catarina, esse enaltecimento do açoriano, isso é quase é mundial. As festas culturais estão dentro desse movimento. Essa cultura que se havia criado lá na década de 50 e 60, ela floresce, né, na década de 80, com a criação da Marejada, dando publicidade para uma identidade étnica luso-açoriana para a cidade. Foi o que se tinha naquele momento. A ideia começou com a necessidade de Itajaí ter uma festa para atração turística. E nessas tentativas, o Luiz Felipe de Sadagraf viajava muito. Felipe trouxe uma ideia de festas que ele ia e visitava e tal. Mas nós ali discutindo uma festa para Itajaí, não sabíamos o que ia ser. Estamos terminando uma reunião do Conselho de Cultura, na época Comissão de Turismo. Paramos em frente à prefeitura antiga lá para um ônibus do Rio de Janeiro. Ei, senhor, onde é que vai para Blumenau? Não é Blumenau? Ah, seguindo aqui, não tem como errar, vai sempre reto, vai dar em Blumenau. Mas o que é que vocês vão fazer em Blumenau? Ah, nós vamos para o Oktoberfest. Os caras nos responderam. Oktoberfest? É, a festa do resgate, da animação do povo catarinense através dessa festa alemã que está acontecendo em Blumenau. Mas um já olhou para o outro e disse, meu Deus, nós aqui pertinho não sabemos disso. Tá, o ônibus foi e o Felipe e o Renato pegaram o carro e foram eu, fui para casa. E daí no outro dia já vieram contando as novidades. Pô, a festa é assim e tal, temos que ir lá falar com o pessoal da Oktober. E foram, chegando lá, quando falaram com o seu Aldo Nunes, o seu Aldo disse, olha, se vocês querem começar uma festa, comece com a questão cultural. Analise qual é a cultura que vocês vão poder trabalhar para dar sobrevivência à festa. E aí definiu uma festa com uma temática para Itajaí, com a temática portuguesa, entendeu? E aí, é claro, todo mundo caiu, né, em busca de tema. E aí, obviamente, que a coisa pegou. A própria mudança da proposta inicial, que era uma festa portuguesa com certeza, traziam a cada ano o Leoberto Leal para cantar o Vira, ofereciam um bolinho de bacalhau, demorou muito para cair no gosto do público. Tem coisas que realmente a gente não se identificava com a questão do português continental, que passamos num determinado período com a participação no Núcleo de Estudos Açorianos da Universidade Federal de Santa Catarina a se identificar mais com as coisas de base açoriana. Houve um exagero, porque aí, né, se exagerou, fechou-se o foco, como se Itajaí tudo fosse açoriano, como se para Itajaí tivesse vindo uma leva de açoriano, que pelo porto de Itajaí tivesse entrado caravelas e caravelas, levas e levas de açorianos, a dançar o fado, a beber vinho, a comer bacalhau e a isso, né, uma simplificação medonha, né, uma coisa do outro mundo. Porque essa identidade não é muito fácil de ser inventada totalmente com autonomia em relação ao passado, que não é esse que se tenta mostrar. Diferente de Blumenau, que caiu bem no gosto do público, por quê? Porque foi muito bem trabalhado um passado de Blumenau, que é trazido, reinventado e remontado. O turista vem, quer ver o alemão, né? O que Itajaí não poderia, não teria para fazer, não teria para oferecer, não teria os mesmos elementos, né? Eu penso que seja bastante possível e mais adequado falarmos mesmo de luso brasileiro. Porque o que nós juntamos aqui
esse amálgama que nós produzimos aqui é brasileiro. A contribuição indígena, a contribuição negra, a contribuição dos portugueses que tiveram que chegar aqui antes desses açorianos, foi fundamental para qualquer grupo que foi chegando. A festa da marejada, na prática, ela funciona como uma festa da diversidade étnica. Você encontra manifestações, né, afrodescendentes, você tem na gastronomia isso colocado, de vários grupos étnicos. Então, por quê? Porque Itajaí é uma cidade que recebeu, né, esse fluxo de imigrantes também. E como Itajaí tem muitas identidades, elas são múltiplas e variadas, isso é muito enriquecedor, isso é muito rico. Por isso que a cultura de Itajaí, cultura popular, né, principalmente, ela é muito rica, ela é muito variada. Como dizia o Juventino Linhares, quem é próximo do mar, quem é vizinho do mar, ele está aberto a todas as experiências, né?